Gente, tudo bom com vocês, meu povo? Bom dia a todos. Hoje eu vou estar mostrando a vocês aqui o resultado da adubação feita em alguns pés de plantas aqui do sítio. Aqui eu vou estar mostrando para vocês, eu escolhi o pé de coqueiro e um pé de bananeira. Eu vou falar desde o plantio, a adubação que a gente colocou, todos os passos da adubação, mostrando o resultado, claro, né, para vocês verem como está dando ótimo resultado. Primeiramente aqui, esse pé de coqueiro, como vocês podem ver aqui o tamanho dele e o suporte dele, a distância assim dele está bem grande, já está bem alto, ele está com mais de 1 metro de altura. E aqui, gente, a qualidade dessas folhas aqui, ó, a gente sabe quando uma planta está saudável, quando a gente olha aqui por cima as folhas dela e elas estão bem verdes, e aqui embaixo delas, ó, olha aqui. Quando a planta não está saudável, aqui embaixo fica todo cheio de amarelo, uma parte amarela fica queimada, então também pode até ter algumas pragas. A gente percebe desses detalhes assim, que a folha está bem verde, saudável, então o coqueiro está totalmente saudável. Está nascendo mais palhas aqui no centro, é uma palha nova que está nascendo. E aqui tem outras palhas, as de baixo estão bem verdes também ainda, essas antigas. E agora eu vou estar falando a vocês aqui como foi que eu fiz aqui a adubação. Essa adubação eu faço a cada 6 meses, uma adubação totalmente orgânica, lembrando, gente, que eu só utilizo aqui adubo orgânico nas minhas plantas. Aqui eu utilizei o NPK, o nitrogênio, potássio, o nitrogênio, o fósforo e o potássio. É o NPK. Aqui foi assim, eu coloquei, está com 6 meses, aí eu já coloco outra adubação. Quando interessa 6 meses, eu já coloco a adubação. Nesse intervalo de 6 meses, eu utilizo a adubação complementar. Aqui no coqueiro eu utilizo o sal. É uma adubação bem interessante para estar ajudando o coqueiro a se desenvolver, porque o coqueiro é uma planta tradicionalmente de litoral. Aí ele gosta muito de água salgada. Aí a gente colocando sal ajuda a salinizar um pouco a irrigação do coqueiro. Faz com que o sal se espalhe. Lembrando que a gente coloca em uma quantidade adequada para não estar prejudicando o solo. Então, gente, aqui eu coloquei mais ou menos uma quantidade ideal para o porte desse coqueiro aqui. Se fosse um coqueiro grande, eu colocaria uma quantidade de 5 a 10 litros, né, amor? Sim. De adubo orgânico. Aqui no caso eu utilizei somente de 2 a 4 litros para estar fazendo com que esse coqueiro fique dessa forma aqui. Se a gente perceber que a gente deve estar aumentando a quantidade de adubo, a gente percebe logo pelas folhas dele. Se ele tiver muito amarelo, é porque a gente colocou uma quantidade pouca. E se ele também tiver muito amarelo, a gente colocou uma quantidade muita. Então é importante a gente estar percebendo o colorido da folha, né?
resultado da cor da folha. Se ela tiver a folha verdinha, é porque a gente acertou na quantidade do adubo. Por que, gente, assim, essa importância da quantidade? Porque assim, vai depender muito do solo. Se o solo for um solo bom, o seu coqueiro, você vai diminuir a quantidade ou aumentar. Então vai depender muito do solo. Aqui eu, com certeza, aqui a quantidade foi excelente para estar dando esse resultado aqui no coqueiro. Vocês podem ver aqui. Agora eu vou estar mostrando a vocês o meu pé de bananeira, que eu também fiz o mesmo processo de adubação. Vamos lá comigo. Gente, chegamos aqui nas plantações de bananeira, uma plantação nova que eu estou fazendo aqui. Eu vou estar mostrando a vocês aqui uma bananeira que eu fiz o processo de adubação correto. Essa aqui já está bem grande, bem alta. Essa aqui. Meu povo, essa bananeira aqui, no canal tem um vídeo que a gente mostrou passo a passo como fazer o plantio dela. Aí a gente faz o plantio, após 30 dias a gente começa a colocar o adubo nela, o adubo orgânico. Aqui eu fiz desse modo, plantei a bananeira e de um método diferente, a gente corta lá a bananeira. Lá no canal tem mostrando passo a passo como fazer esse método de plantio da bananeira. Depois, com 30 dias, eu coloquei o adubo, orgânico. Aqui a quantidade do adubo na bananeira vai variar muito dependendo do solo. Aqui, nesse solo aqui, é um solo arenoso. Então, gente, aqui ele vai necessitar mais de adubo. Aqui eu coloquei 15 litros de adubo, orgânico. Coloquei 15 litros de adubo orgânico. Em 4 em 4 meses. Por que em 4 em 4 meses, gente? Porque aqui é um solo arenoso. Se não fosse um solo arenoso, eu colocaria de 6 em 6 meses. A gente fazendo esse processo, análise de solo é importante, porque dá a gente o conhecimento de como a gente vai fazer o trabalho na planta da gente. Então aqui eu coloquei 15 litros de 4 em 4 meses. Aí, gente, tá aqui o resultado dela, que, como já tá aqui, ó. É uma bananeira bem grande. Inclusive lá no canal tem essa outra pé de bananeira aqui. Ele era bem pequenininho, eu achei que ele não ia se recuperar, mas eu também coloquei no tronco dele e cresceu bastante. Então, aí, quase da mesma altura, né? Ei. Aí, gente, assim, olha o tamanho desse pé de bananeira aqui, como ele já tá, ó. Já tá bem alto. E a folha dele dá pra gente perceber de longe aqui, uma folha bem saudável. Tanto as de cima como essas de baixo aqui, ó, as mais antigas. A folha dela está bem saudável. Então, gente, e a grossura dela aqui também, a gente vê como é uma bananeira que está engrossando rapidamente, ó. Porque a gente já não consegue fazer a emenda dos dedos aqui, sinal que ela está engrossando rápido. Aqui está nascendo mais folhas. E essa bananeira aqui é de uma qualidade que não é a bananeira chamada guarda-chuva, porque ela está muito espaçosa aqui, uma folha da outra. Então é um excelente fio para estar fazendo plantio. E é isso, gente. Uma bananeira bem saudável, ela precisa desse trabalho todo. Quando essa bananeira estiver perto de produzir, a gente percebe pela última folha que ela vai soltar, uma folha pequenininha. Ela já está perto de produzir. Quando ela for saltar aqui nessa folha aqui, ó, tá saindo uma nova aqui, a gente percebe que ela é bem grande, né? Aqui, essa folha, ela é bem grande, tamanho dessas daqui. Se fosse uma folha de pequeno porte, ela seria já mais ou menos bem aqui, ela já estaria se formando, saindo a folha. É sinal que ela já vai estar soltando o cacho. Quando a gente perceber que ela vai estar soltando o cacho, vai dar mais ou menos de 12 a 15 meses para ela estar soltando o cacho. Quando a gente estiver percebendo nesse período, a gente coloca a adubação de produção na bananeira para ter uma produção boa no cacho da banana. Assim, essa adubação de produção eu utilizo aqui uma adubação caseira. É uma adubação à base de cinza e pó de café.
É uma adubação excelente para aumentar a produção da bananeira, né? O tamanho do cacho. Então é isso, gente. Eu vou estar mostrando. Nesse vídeo eu mostrei a vocês, falando um pouco aqui da experiência aqui que eu tive sobre a adubação nos pés de planta aqui. Eu estou utilizando aqui nos meus pés de planta, essa adubação. Você fazendo de maneira correta, no tempo adequado, você vai ter excelente resultado, como está aqui a bananeira e pode qualquer que eu mostrei. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!